é doença. A gordura visceral aumenta o ronco, você engorda dormindo. Engorda dormindo? Explique isso melhor. Engorda que eu quero dormindo, entender. vamos lá. Ronco, o que é o ronco? Tá acontecendo o que no corpo? Hipóxia, que é falta de oxigênio. Eu puxo o ar, ele não vem direito, por isso que tem aquele ronco, e é o ronco principalmente aquele ronco da gordura visceral de quem é obeso. Então aquele ronco que tem gordura visceral aqui nessa região, esse ronco não entra. O pessoal acha que só o ronco, a apneia do sono, que é a falta de oxigênio, vai só afetar o cérebro, mas é o corpo inteiro. Imagine, eu acordei mais inflamado, porque eu estressei meu corpo a noite inteira.